som. Som, som. Tá bom agora. Boa noite a todos. Sejam todos bem-vindos à nossa casa o semeador. Pessoal, eu tenho dois recados, mas antes eu tenho um agradecimento para fazer. Ao longo desse período que nós ficamos aqui nessa casa, então, primeiro de tudo, a gente tem que agradecer a Deus pela oportunidade de estar aqui reunidos com vocês. Né? E a presença de vocês aqui, nesse, acho que foram vinte e tantos anos, quase 30 anos, aqui nesse endereço, é, é muito gratificante para a gente hoje poder anunciar que na próxima quinta-feira nós estaremos no novo endereço. Olha só, isso demorou 14 anos para acontecer era uma maquete que ficava ali na frente e a gente idealizou esse sonho, né? Dessa construção de poder recebê-los na casa nova. Então, gente, segue aqui meu primeiro muito obrigado por vocês estarem fazendo parte desse momento, por toda a ajuda que vocês deram, seja ela força em oração, seja ela força financeira, não importa a força que vocês nos deram mas vocês nos fortaleceram para que a gente construísse aquela casa para todos nós, tá bom? Bom, meu primeiro recado dessa noite, deixa eu colocar o óculos aqui, senão eu não enxergo, e eu tô tremendo hoje não sei por quê. Vamos lá. É, bom, aqui está falando para agradecer, eu já agradeci do meu jeito, tá? Só para informá-los que todas as atividades da casa serão mantidas no mesmo formato, tá? Então, na próxima quinta-feira vocês vão chegar lá na, na nova sede, no mesmo formato, e vão entrar lá. Vai ser a mesma coisa, a gente vai direcioná-los tudo direitinho, tá bom? Segundo, as doações hoje que a gente recebe aqui, a gente inicia às 8 horas da manhã, nessa casa. Lá, por uma questão de logística, a gente vai iniciar às 8h30. Então, aqueles que costumam vir cedo fazer qualquer tipo de doação para a gente aqui nessa casa, o nosso horário mudou para as 8h30, tá? uma outra coisa importante que eu tenho para dizer para vocês é a questão do estacionamento o estacionamento gente é, nós temos três tipos de forma de pagamento nós temos uma contribuição mensal para sócios quem são os sócios todos aqueles que querem contribuir com um pouquinho aí é só ir lá na frente pega uma fichinha faz a, a o cadastramento e paga a, essa ajuda mensal a outra, o não sócio, então para sócio é, a contribuição mínima para sócio é R$ reais mais 30 do estacionamento. Não sócio, R$ reais mensal. O avulso para para aquelas pessoas que vão toda quarta-feira, toda quinta-feira, ele vai sair por R$ 8,00. Então você não precisa ser sócio, você não precisa fazer o mensal, só que toda vez que você chegar lá, você vai pagar R$ 8,00. tá bom? Esses são os meus recados dessa noite. Eu vou fazer a nossa prece, porque a nossa amiga ali ela tem bastante assunto para dar para a gente. Vamos serenando nossos corações, elevando nosso pensamento a Jesus, agradecendo a esses amigos que nos ampararam por todos esses anos, dentro dessa casa, que continuarão nos acompanhando nessa longa jornada que ainda temos. Vamos agradecer. Por tudo, pelo momento, pela noite, pela vida, pelo amor. Muito obrigado, meu Pai, por mais essa noite. Que assim seja, graças a Deus. Hoje a nossa palestrante, a nossa querida amiga, Marivone. Seja bem-vinda, Marivone. Bom, como vocês sabem que eu sou a chata do Bom Dia, Boa Noite, que eu gosto de barulho, então eu vou falar só uma vez. Boa noite. boa noite? Adoro esse barulho. A gente tem que gritar Boa Noite, Bom Dia, Boa Tarde, né? E eu sempre digo é repetitivo, mas eu sempre falo isso, né? Se não tava boa a noite, ela fica, né? Com esse ânimo todo que a gente traz. E se já tava boa, fica melhor. Então Boa noite, bem animado né, da minha parte também para vocês. Uma boa noite mesmo. É, eu quero primeiramente agradecer a diretoria da casa, eu sempre agradeço né, pelo convite para a palestra, que é um presente, é uma delícia quando eles ligam, porque aí a gente tem que estudar um pouquinho. O presente maior depois, né, a cerejinha do bolo é vir aqui e poder conversar um pouquinho com vocês a respeito do que eu estudei. Então, eu venho divido aqui, a gente reflete juntos a respeito das coisas né, que a gente acabou vendo aí. Preciso também corroborar o que o Adriano falou e dividir com vocês uma alegria tão grande, mas tão grande, de estar aqui nessa casa né, há 26 anos é, e agradecer muito a Deus pela bênção desse endereço que serviu a essa casa tanto e a gente quando olha né estamos agora com um novo endereço e já com um pouquinho de nostalgia e de saudade daqui da energia daqui mas tudo isso vai conosco para lá e, e eu quero então convidar todos com o fundo do coração mesmo que a gente vá para a casa nova que a gente leve a nossa energia para lá o nosso trabalho a nossa confiança tudo que a gente tem tido né de bom por aqui que a gente consiga carregar para lá assim que a gente chegar naquele novo endereço. Combinado? É, nós vamos conversar um pouquinho a respeito desse assunto. Quando o pessoal passa os temas, né, a gente fica olhando, antes de pegar o livro, antes de dar uma olhada, você fica olhando e fala, o que será que vem aí? Né, no burilamento interno. Então, a gente vai ver do que se trata essa história. Primeiro, comentar com vocês... É, em quase todas as palestras, eu costumo sempre colocar e comentar dessa coleção do Emmanuel, porque eu acho bacana a gente falar sobre a literatura espírita, né, que é vasta, nós temos muitas possibilidades de estudo. E convidar as pessoas a conhecerem a doutrina, lerem um pouco. A gente faz isso com tudo que diz respeito à nossa vida. Então, por que, que a gente não faz também com a doutrina né? que a gente abraça, ou aqueles que estão começando a conhecer, ou alguém que já conhece, mas procurar saber um pouquinho o que, que fala, o que, que é essa doutrina, onde que eu estou botando o pé, né? o que, que é isso. Essa coleção do Emmanuel são, é bem interessante, porque é de uma leitura muito fácil muito acessível. Emmanuel pegou trechos do Evangelho que a gente até já ouviu, às vezes desde criança ou nesse, nesse segmento religioso ou em outro, mas ele traz com uma linguagem bem atual e num formato, né, e com um contexto que atende bem a gente, perdão, atende a gente agora. Então fica aqui a dica de leitura. Essa coleção é composta por esses quatro livros e mais um, são cinco livros. Tem também o Seifa de Luz, que é da onde nós temos o nosso estudo dessa noite. Lá no capítulo 55, tem esse texto para nós conversarmos. Bem-aventurado aquele servo a quem seu Senhor, quando vier, achar fazendo assim. Esse assim é de acordo com uma orientação que ele havia dado que a gente comenta daqui a pouquinho, tá? E esse material tá no Evangelho de Mateus. É um trecho tirado lá do Evangelho de Mateus. E aí, em que contexto do Evangelho de Mateus, que é outra coisa legal a gente entender aonde estava, por que, que é, por que, que essa frase foi pensada, o que, que ela significa, né? antes da gente conversar um pouquinho sobre a frase em si. O contexto do Evangelho de Mateus, é nesse pedaço onde foi tirada essa lição, ele estava falando lá a respeito da vinda inesperada do Filho de Deus, que é toda uma fala a respeito de quando o Cristo virá. Numa conotação que alguns leem, que é de quando o Cristo voltaria, em carne e osso, a conviver com todos nós aqui. Há uma leitura também que, na verdade, é quando virá. O entendimento quando vier a luz do Evangelho de Jesus, ou a gente pode também imaginar que é quando há a morte da pessoa. Né? Puxa, quando é que vem o filho de Deus? Qual é o encontro que a gente pode ter com ele? Alguns acreditam que é aqui ainda, quando ele vai voltar, outros pensam que é quando a gente morrer que pode encontrar com ele. Importante é a ideia de ficar preparado para que em algum momento. Um contato maior com o Cristo aconteça. Uma outra lição que tem nesse mesmo texto, a parábola das dez virgens. Cada um desses daria uma palestra, né? então eu estou abordando rapidinho. Essa parábola, não sei se vocês conhecem, mas é bem interessante. Ele conta, Jesus falou nessa parábola, que viria um noivo num dado momento, que ninguém sabe qual é esse momento, e as dez virgens que estariam esperando por ele para que fosse selecionada uma noiva para este, este noivo, elas teriam que para algum lugar ficar esperando, se prepararem, né? E cada uma, como ia demorar muito, elas iam levar cada uma uma lamparina consigo para esperar a vinda do tal noivo. E elas teriam que levar alguma reserva também de, de, de azeite para fazer funcionar a lamparina. E, dado o momento, bem tarde já da noite, cinco dessas virgens teriam chegado para as outras e dito assim: Ai, o nosso azeite está acabando, vocês podem dividir o de vocês conosco? E aí as outras falaram: Não, não podemos dividir, porque senão vai faltar para nós. Vocês que saem, vão comprar, vão ver, vão, vão providenciar né, enquanto há tempo. Elas não foram, o noivo. Não, enquanto elas saíram, o noivo chegou e acabou fazendo escolha entre aquelas que estavam. É a ideia também de você se precaver, né? de você tomar cuidado com aquilo que te cabe fazer. Tem também uma outra passagem, que é a parábola dos talentos. E talento naquela época era o dinheiro. Teria então um senhor. Que ia viajar por um longo tempo, ele chamou os seus servos e ele pediu que cuidassem do dinheiro dele. Para um deles, ele deu cinco talentos e falou: guarde para mim. Para outro, deu dez. Para outro, deu dois e para outro, deu um. E pediu que eles tomassem conta daquele dinheiro para ele. E viajou. E demorou muito. Quando ele voltou, o que tinha recebido dez talentos falou: senhor, está aqui o seu dinheiro. Eu empreguei, eu fiz vários trabalhos, muitas coisas, e eu tô te dando mais porque rendeu o seu dinheiro. Ele falou: Ok, muito obrigado, servo bom e fiel. Aí o que tinha recebido cinco, a mesma coisa. Olha, eu fiz, rendeu o seu dinheiro. Ok, servo bom e fiel. O que tinha recebido dois para guardar do mesmo jeito, aquele que tinha recebido um, chegou para ele e falou assim: Olha, senhor. Eu fiquei com muito medo de aplicar mal o seu dinheiro ou de perder, porque eu sei que o senhor é muito bravo. E eu, eu fiquei com muito medo que o senhor me desse uma bronca, então estou te devolvendo um talento que o senhor me deu para guardar. E o senhor falou assim: poxa, que servo medroso que é você, né? e infiel, porque você não cuidou a contento do que eu pedi que você cuidasse. Então, em linhas gerais, a história é essa. E é lá também, então, por fim, que está um texto chamado Exortação à Vigilância, da onde foi tirada aquela frase que a gente vai conversar um pouquinho. E essa história também, em linhas gerais, teria um servo que teve uma emergência para ficar alguns dias fora de casa, chamou um servo e pediu que ele cuidasse bem da família dele. Falou, olha, cuida bem da minha família, e foi. Aí o texto diz o seguinte, o que, que o Cristo trouxe nesse texto? Feliz aquele servo que quando o seu Senhor voltar encontrá-lo fazendo assim, ou seja, de acordo com a orientação que deu. Porque Jesus disse assim: poderá acontecer do servo achando que o Senhor vai demorar. Então ele ficar meio é tranquilo, meio preguiçoso, e não cuidar bem daquela família. Então, feliz do servo que fizer direitinho aquilo que o Senhor pediu. O que, que a gente percebe nesses textos todos? Que está falando, na verdade, da orientação de Jesus. Ficou pequenininho aqui, viu? Desculpem. Foi quando Jesus falou: Ora, olhai, viu? Olhai. Preste atenção. Vigiai e orai porque não sabeis quando chegará o tempo. Está no Evangelho de Marcos. Então, esses textos aqui todos, inclusive da nossa fala de hoje, trata disso, da gente orar, vigiar, olhar, prestar atenção, cumprir com nossas obrigações, fazer aquilo que nos compete, cada um à sua maneira, mas da melhor maneira possível. Então, uma das liçõeszinhas que ficam para a gente começar a refletir e levar como reflexão da semana é o orar e vigiar. Orai e vigiar significa faça aquilo que lhe foi pedido, preste atenção, fique atento. né? A gente fala, tome tento, menino, né? fique, fique atento no que está acontecendo, faça o seu melhor. Posto tudo isso, vamos ver então o que Emmanuel nos orienta nesse texto que ele pensou no livro que nós, no ceifa de Luz que a gente viu agora. Emmanuel fala o seguinte, olha, todos nós queremos um burilamento pessoal, todos nós queremos fazer alguma coisa melhor por nós mesmos. Todos nós queremos tirar a máscara do homem velho e deixar aparecer a pessoa nova na qual a gente se transforma, sempre que a gente consegue fazer as coisas. O mais acontento possível. Ele fala, todos nós queremos isso. Ele diz o seguinte, é imperioso para fazer esse autoburilamento, é imperioso observar disciplina. E a gente lembra do nosso amigo Chico que dizia para nós, né, muitas vezes, que a gente precisaria na vida, para ter êxito, de três coisas importantes. De disciplina, disciplina, e disciplina é uma orientação para a gente parar, guardar outra reflexãozinha aí para a nossa semana. Né? A segunda palavrinha da noite para a gente pensar. Aí mano nos diz também que a essência da educação significa nós compreendermos e seguirmos da melhor maneira possível as diretrizes de vida superior, que nada mais é do que Nada mais são, perdão, do que as leis divinas que a gente conhece. Ou leis divinas, leis naturais, leis superiores, que são as leis da vida, as leis do universo, as leis de amor que Deus deixou para que nós conduzíssemos a nossa vida da melhor maneira possível. E tem várias. Quem tiver interesse em conhecer melhor essa classificação das leis divinas, no livro dos Espíritos, na, na parte segunda do Livro dos Espíritos, tem lá as leis morais, que é isso, são essas diretrizes da vida superior. Então, se alguém tiver interesse em conhecer na segunda parte do livro dos espíritos tem lá essas leis todas tem a lei de trabalho lei de progresso lei de destruição e várias leis de amor e construção enfim são é muito interessante a gente conhecer e voltando ao texto então Emmanuel falou isso olha a essência da educação está relacionada com as diretrizes da vida superior que são as leis divinas que é aquilo que a gente tem intrínseco em nós porque nós, na maioria das vezes, sabemos o que fazer em cada situação. A gente consegue sempre? Sempre não, de vez em quando. A maioria das vezes a gente acaba derrapando né, na consecução e em seguir essas leis. Mas é um código que está inscrito na nossa consciência, na nossa essência. Aí. Falando então em burilar, né? Todo mundo, Emmanuel falou, todos nós queremos bu o burilamento pessoal. A gente foi ao dicionário ver o que é então o burilar para a gente poder entender melhor. Nós temos um significado que é trabalhar o estilo, é estampar com o buril, que é uma ferramenta, né? Tanto no metal, na madeira como na pedra. Isso falando de um, um significado técnico da palavra, do, do significado de burilamento. O outro significado é refinar, aprimorar e requintar, que aí parece que tem mais a ver com o que nós queremos fazer para nós. A gente quer fazer tudo melhor. E a síntese de refinar, aprimorar e requintar é o que? É melhorar. É fazer melhor. É dar mais qualidade. E aí a gente concorda com o Emmanuel. A gente quer, todos nós queremos isso para a nossa vida, né? Eu creio que aqui todos nós queremos. Se alguém não quer ainda, deve estar pensando em querer. Não significa que nós todos já conseguimos fazer sempre o melhor para a nossa vida, mas significa que nós já temos vontade. Nós queremos. No momento que a humanidade está vivendo, a gente já quer alguma coisa melhor, né? Posto tudo isso, aí a gente vai ver então que Emmanuel continua nos orientando. Ele disse o seguinte lá no texto: que é indispensável nós desenvolvermos bons hábitos. Veja que ele fala que é importante desenvolver bons hábitos. Não significa que são coisas impossíveis. Se ele disse que nós todos podemos, que é indispensável isso para um bom autoburilamento. É alguma coisa que a gente pode. Então, vamos ver o que Emmanuel está nos orientando aqui como bons hábitos. Primeiro, para nós sermos fiéis ao desempenho dos próprios deveres. Gente, como nós temos ainda dificuldade de assimilar quais são as nossas obrigações, nós temos uma facilidade grande de perceber e de buscar aquilo que a gente chama de nossos direitos. Mas a coluninha dos nossos deveres, grande parte de nós ainda tem dificuldade de pensar nisso. E Emmanuel vem e fala isso aqui: olha, seja fiel no desempenho do que é o teu próprio dever. Poxa, o que é o meu dever? Certamente é diferente do seu, é diferente do dele, do dela também, porque nós somos seres distintos e na nossa individuação, Somos chamados, nas nossas encarnações, a tarefas bem peculiares, cada um com as suas. Já pensou se todo mundo tivesse a mesma tarefa? Primeiro, seria muito sem graça essa vida, né? Mas, fora isso, como, qual seria a evolução? Como que Deus poderia trabalhar o me a melhoria do universo como um todo se a todo mundo fosse dado a mesma tarefa, a mesma missão? Então, nós temos que compreender que nós somos indivíduos e que temos tarefas, missões, trabalhos, deveres, alegrias também, compensações específicas, cada um de nós. E aí, Emmanuel falou assim: olha, faz bem feito aquilo que te compete, o que é teu, faz bem feito, dá um jeito de fazer o melhor que você puder. Né? Aí, Emmanuel continua, ele fala assim: para nós, lá dentro dos bons hábitos, né? fazer sempre o melhor que nós pudermos, aonde nós estivermos, aonde a vida nos situar. Então não adianta eu ficar querendo, ah, mas eu seria melhor se eu tivesse no lugar do fulano. Eu, eu acho que eu faria mais bem feito se eu tivesse as condições que o fulano tem. Ah, também se eu fosse bonita que nem a fulana. Ou seja, a gente fica achando que se tiver num outro lugar, no lugar do outro a gente faria melhor. E ele vem aqui e fala assim, olha, faz o teu melhor aonde você estiver, onde a vida te pôs. Porque ficar achando aquela história que desde criança a gente escuta, né? você tem dois ditadinhos, que a galinha do vizinho é mais gostosa e que a grama do vizinho é mais verde, a gente, hoje em dia, todo mundo adulto, sabe que não é verdade. Vai lá dentro da casa do vizinho, que está com a panela gostosa da galinha dele, para ver se a vida é tão maravilhosa assim. Vai ver aquela grama verde ali se não foi regada com muitas lágrimas. Hoje nós sabemos que a aparência não significa nada, que a essência de cada ser, de cada casa, de cada núcleo é que define. Qual é o grau de felicidade que as pessoas atingem, né? Nós já compreendemos isso. Então que a gente possa fazer o melhor aonde estiver. E Emmanuel continua: Auxilia sem expectativa de recompensa. Gente, outro trocinho difícil da gente fazer, né? Vamos ser sinceros. Quem de nós não gosta e não espera um agradecimento? Né? Olha, legal o que você fez, é muito bom, um elogio. Não que seja ruim, ninguém está dizendo isso. Mas se nós ficarmos aguardando a recompensa por tudo aquilo que nós fizermos, a gente acaba não fazendo nada, porque muitas vezes não vem a recompensa. Nós teríamos que fazer todas as coisas pelo prazer de fazer, pela alegria de saber fazer, pela essência do que nós podemos oferecer pela qualidade daquilo que a gente é capaz de produzir, as recompensas virem ou não, um agradecimento, um olhar, tudo isso pode ser que venha e é bom quando vem. Ninguém está dizendo que não é gostoso receber um elogio e um agradecimento. É uma delícia. Mas se a gente fizer esperando por isso, nós podemos acabar nos frustrando, porque a frustração ela é fruto da expectativa. Sempre que eu ponho expectativa em alguma coisa, eu posso me frustrar, porque depende do outro para que aconteça aquilo que eu estou aguardando. né? Então, orientação sábia dele. Auxilia sem expectativa de recompensa. Está aqui um trabalho muito grande para a gente fazer, uma luta a gente aprender isso, mas a gente consegue. A gente tem que ser otimista e tem que dar bons passos todo dia fazer alguma coisa, sem pensar que ninguém vai te agradecer. Aí se vier o agradecimento, fala, poxa, que legal, muito obrigada, foi muito bom, encheu né, de autoestima, mas não que tenha sido essa a nossa expectativa. E a gente vai chegar lá, isso é possível um dia. E ele fala também. Para nós aperfeiçoarmos as palavras proferidas. Gente, a grande responsabilidade de uma palavra emitida. E aí, tanto vai da palestrante que mete a cara, acha que sabe falar bonitinho, vem aqui fazer uma palestra e falar várias coisas, para a menor palavra que a gente puder emitir no nosso dia. Um bom dia que nós dermos de uma forma torta ou irônica é tão grave quanto uma fala desencontrada ou incoerente de um palestrante. Então, é importante, pessoa que vai dar a aguinha lá, que a palavra seja de amor e verdadeira. Quem está fazendo a organização também. Mas na nossa vida acadêmica, na nossa vida corporativa, na nossa vida familiar, nas nossas relações de lazer, tudo, tudo que nós fizermos, ele pede aqui para nós: olha, aperfeiçoa a palavra proferida. Toma cuidado com o que você fala e como você fala. Veja se o que você vai falar pode ferir alguém. Veja se você não pode, com uma palavra, ajudar alguém, elevar a autoestima, tirar a pessoa de uma tristeza, levar um sorriso para alguém. Então, essa orientação aqui é importantíssima para todos nós, sem exceção. Ele continua: olha que importante para nós desculparmos incondicionalmente quaisquer ofensas recebidas. A gente já consegue, gente, desculpar e perdoar facinho assim? Não, nós não conseguimos, ainda é trabalhoso demais para nós. E sabendo disso, o Cristo falou aquela frase lá que apavora quando a gente pensa naquilo, treme na base. Quando Pedro perguntou para ele, mestre, quantas vezes eu preciso perdoar alguém? Ele disse, 70 vezes. E o Pedro falou 70 vezes? Como assim ele falou 70 vezes 7? 70 vezes sete vezes é o número. Quanto que dá quem é bom de matemática? Rapidinho, né? Pois é, 490. Eu não queria nem falar. Faz de conta que a gente não sabe fazer contabilidade, né? A gente não sabe fazer multiplicação. Gente, ele disse: você perdoe cada ofensa que você receber. Setenta vezes, sete vezes. E aí, Emmanuel vem lembrar a gente. Olha, desculpe incondicionalmente qualquer ofensa recebida. Quase dois mil anos depois que o Cristo falou aquilo, Emmanuel tem que vir lembrar e a gente sabe o quanto é trabalhoso e o quanto nós estamos distantes mesmo. Mesmo que a gente já tenha o hábito de pensar no perdão. A gente sabe que está longe das 490 vezes cada ofensa, né? Então, e aí o mais importante nesse esquema é nós desculparmos, mas também aprendermos a pedir desculpas e, mais do que tudo, nós perdoarmos, que o perdão ele é triplo. Eu preciso pedir perdão, eu preciso oferecer perdão. Mas eu preciso me perdoar também. Afinal, Cristo não falou que é para a gente amar o próximo como a nós mesmos. Então, se eu não me perdoo, se eu não me compreendo, eu vou compreender e perdoar o outro? Dificilmente. Então, e também quando a gente fala em perdão aqui, desculpa, tá? incondicional não é a gente passar a mão na cabeça nossa nem de ninguém ah tá tudo bem coitadinha Ai, coitadinha de mim não é o perdão da responsabilidade é quando eu entendo que eu falhei eu admito que eu errei eu posso ter prejudicado a mim mesmo e mais alguém tenho um arrependimento sincero e aí eu relevo porque eu conheço as minhas fraquezas e faço a mesma coisa com o outro né? Mais uma reflexão dolorosa para nós hoje. Continuando a pensar nos hábitos diários, Emmanuel também disse o seguinte: que nós devemos nunca prejudicar a quem quer que seja. Quando fala nunca, é aí que a gente treme na base. Porque se ele só falasse assim, olha, não prejudica, a gente ia ficar feliz da vida, né? Porque a gente, nós já somos bonzinhos. Grande parte de nós, a gente já está mais voltado para o bem, né? a gente já pensa na caridade, já pensa no outro, nós já saímos um pouco daquele momento primitivo da humanidade mais animalesco, então a gente já pensa em não prejudicar. Agora, Emmanuel vem aqui e ele fala assim: nunca prejudicar a quem quer que seja. Aí pega e a gente fala: é, eu preciso aprender muito. Ou seja, qualquer coisa que nós formos fazer, por mais, por menor que seja, ia falar mais pequena, <laughs> por menor que seja e por mais insignificante que possa parecer, a gente tome cuidado para ver se aquilo não vai prejudicar alguém. No mínimo, nem a nós mesmos, né? porque aí volta para a gente também. Certo? Ele diz assim: olha, buscar sempre a boa parte das coisas, situações e pessoas. De novo é o sempre que pega, né? Vamos lá. Nós temos um hábito, e é muito fácil para nós, percebermos aquilo que não é legal no outro, aquilo que foge ao nosso padrão, a nossa régua. De bom, ruim, certo e errado. Fugiu da nossa régua. A gente percebe rapidinho. E a gente não percebe cristalmente para ficar mais quieto, falar menos e tentar ver se as coisas se ajustam. A gente percebe falando, apontando. Eu ontem conversava com dois amigos sobre uma situação real, né? um, um, uma, uma dada situação lá, e eu expressei uma opinião que tinha um pouco, estava um pouco contrário ao bom andamento daquilo que tinha acontecido. Depois eu fiquei pensando comigo, falei, olha, será que eu precisava ter falado daquele jeito, que às vezes pontuar a questão, olha, eu achei tal coisa. Tudo bem, você fala com maturidade, OK. Mas às vezes a gente fala inflamado. Não pode que absurdo fulano ter falado tal coisa. Mas como que ele pôde ter dito aquilo? Mas a gente fala cheio de razão. Eu depois até pedi uma desculpa para os meus amigos. Eu falei: olha, eu provavelmente não precisaria ter sido tão incisiva e tão inflamada quando eu fiz tal comentário. Porque nós fazemos, a gente se inflama, porque a gente acha que a gente sabe o que é melhor, o que é correto. Então, às vezes, a gente faz parecendo que está cheio de boa vontade. E às vezes o conteúdo da nossa fala pode até estar correta. Agora, com que emoção a gente coloca isso? Qual é o peso que a gente dá para o que parece um erro do outro? E eu já falei isso aqui uma vez, eu repito, que nós espíritas somos mestres em fazer isso. A gente fala das coisas e depois a gente vira para o amigo espírita com quem a gente estava falando e a gente fala assim: Olha, mas eu não estou falando mal. É só para aprender como não fazer. Eu só estou dando um exemplo aqui de como não fazer aquilo, porque eu sei que está errado. Olha como a gente é hipócrita, né? A gente ainda mascara e faz parecer que está bonitinho tudo, né? Brincadeiras à parte, para a gente tomar muito cuidado realmente com essa questão que ele sugere. Vamos ver a parte boa. Vamos ver o que salta aos olhos de bom, de bem feito, de acerto, a luta que o outro está fazendo para se melhorar. Se é para a gente falar, vamos lembrar de falar de coisas melhores uns dos outros, né? e também das situações, da, da, das pessoas, dos sistemas, que a gente é, evite tanta falação do que não é bom. Emanuel continua, ele fala: evitar ao máximo expressões de calamidade e de desonra. Poxa, como assim? Para a gente realmente evitar dar peso de calamidade para as coisas e tomar muito cuidado se a nossa fala, o nosso comentário, aquilo que a gente está pondo para circular, como a gente fala, hoje a molecada fala: põe na roda, né? Quando quer algum assunto que é para todo mundo falar, ah, põe na roda. Vamos ver se a gente está fazendo isso. A gente não está mexendo com a honra de alguém. Se a gente não está levando uma ideia calamitosa sobre alguma coisa. Ou seja, só cuidado, cuidado e cuidado, né? Que mano nos sugere. E ele fala: procurar e realizar o bem. Por que procurar? Porque o mal ele é barulhento, ele se impõe. O mal aparece. Aí o bem é silencioso, é quieto, é discreto. E aí todo mundo fica achando que tem muito mais mal do que bem na vida. E não é verdade. O nosso planeta já está passando por uma transformação. Nós já estamos num momento onde o bem acontece bastante também, em larga escala. Mas realmente ele não aparece. Porque nós também não procuramos, a gente dá mais olhar e mais atenção ao mal. Então ele diz assim, ó, primeiro procura o bem, você vai encontrar. E depois ele fala, realiza o bem. Faz você o bem, né? faz você o bem que você espera ver no mundo. Nunca desesperar. Quem de nós aqui já não deu uma desesperada, ou dá um piti, ou fica nervoso, é a pressão que sobe. São tantas reações que a gente tem porque a gente entra no desespero. Quando a gente fala em desespero, parece que é só quando é uma coisa muito ruim, muito grande. Não, nós temos pequenos desesperos no dia a dia, pequenas coisinhas que a gente desespera. O que é desesperar? É perder a esperança. A gente perde a esperança, a gente perde a compostura. E Emmanuel fala: olha, não desespera. Né? Calma, dá uma segura a onda, como a gente diria. Né? Aí Emmanuel também nos lembra de duas coisas bem importantes. Primeiro, ele disse assim: os outros, sejam quais ou quem forem, são nossos irmãos, filhos de Deus como nós. Como nós temos dificuldade de lembrar disso: que aquela pessoa que a gente não gosta, que a gente execra, que de fato tem coisas que a gente não acha legais, tem realmente comportamentos bem questionáveis, ele é nosso irmão. Ele é filho do mesmo Deus. Está na mesma. No mesmo barco que nós. Senão, Jesus não teria nos ensinado a, a rezar, Pai Nosso. Ele teria ensinado que cada um rezasse, Pai Meu, Meu Pai, e seguisse com a prece. Ele põe a prece inteira, nós, é o pão nosso de cada dia, nos dai hoje, nos livre de tentações, nos tome cuidado de nós. É uma prece nossa para o. Nosso Pai. Então, quer a gente lembre, quer não, quer a gente goste, quer não, para nós que acreditamos em Deus, quer dizer, para quem acredita, tem muita gente que tem uma, ainda muita dúvida, outros, outras ideias, né? E não importa se Deus é Deus com esse nome, Alá, não importa qual seja o nome, se alguém acredita que é só uma energia sublime, maravilhosa tudo essa essência maior que nós que a gente está chamando de Deus nós estamos todos no mesmo barco abaixo desta grande energia se é assim que a gente quer chamar então que a gente não esqueça disso para não achar que ninguém é melhor que ninguém sabe aquela bendita frase sabe com quem você está falando puxa vida que a gente nunca mais fale e que a gente, quando ouvir, a gente perceba que isso não cabe mais. Somos todos. Emmanuel continua, ele fala assim, todos irmãos, todos filhos do mesmo pai, construindo a família da humanidade. É uma construção que nós todos fazemos juntos. Não importa o patamar que cada um está, em termos financeiros, econômicos, culturais, não importa, estamos todos construindo... A família da humanidade. E ele nos lembra de mais uma coisa, e gosto disso aqui. A alavanca da sustentação dos hábitos nobres, enobrecedores, está nas nossas mãos. E só nós podemos movê-la. Então, a alavanca que mexe com os meus bons hábitos está na minha mão. Não adianta eu culpar ninguém. Porque eu não desenvolvo hábitos enobrecedores. Ah, é por causa do fulano. Ah, mas sabe o meu marido? Ah, mas o meu filho? Ah, se soubesse a família da onde eu vim, não importa, a alavanca é tua. Está na tua mão. Então, ter ou não bons hábitos, é você quem decide. É você quem dá o start, é você quem continua. Sobre o autoburilamento, estou olhando o horário aqui, tá, gente, para eu não ultrapassar. Sobre o autoburilamento. Nós temos algumas imagens, essas imagens estão na internet, muitos de vocês devem ter visto. Eu gosto dessa imagem. Ela dá a ideia justamente de nós abrirmos, tira, sabe? Derruba todas essas pecinhas de Lego, derruba tudo para reconstruir. Porque a gente vê as pecinhas caindo todas ali. E o trabalho depois é fazer a reconstrução de um novo ser. Tem outra imagem interessante falando em burilamento que é você se auto esculpir. Essa ideia de que nós próprios é quem tiramos essa casca do ser velho, do ser antigo, do ser egoísta que nós todos já fomos e nós estamos aqui, olha, burilando para que venha um ser novo. Mais claro, mais límpido, mais humano, mais moderno, com pensamentos mais abertos, com a ideia de respeito com todas as diferenças, com tudo o que o mundo está trazendo, com a consciência de que nós não somos de fato melhores uns do que os outros. Esse novo ser está em burilhamento em cada um de nós. Nós precisamos romper os guilhões desse passado. De iniquidade, de muita, muito rancor, de tanta maldade, tanto preconceito, de tantas diferenças ressaltadas, como se fossem ruins, negativas ou piores. Vamos quebrar, vamos romper com tudo isso. Já é hora de nós acordarmos para o ser melhor que nós podemos ser, que Deus espera de nós e que nós temos capacidade de ser. Aí é a tal da reforma íntima que na doutrina espírita nós falamos tanto, estudamos tanto, é um assunto tão em voga para nós. A gente fala demais na, na reforma íntima. que a reforma íntima para nós é uma oportunidade de crescimento e aprendizado. Toda vez que eu derrubo o que está fora, que eu venho para o meu interior, eu encontro coisas boas e depois eu melhoro. Depois eu cresço, aprendo. Toda vez que eu vou fazer o burilamento, eu saio melhor. Eu tenho um crescimento, um aprendizado. E aí tem uma pergunta: é fácil fazer a reforma íntima? E Paulo de Tarso respondeu: Eu não faço o bem que eu quero, mas o mal que eu não quero, esse eu faço. É uma consciência da reforma íntima. Eu sei o que eu preciso fazer, eu sei o bem que eu preciso fazer, mas eu não consigo ainda. Eu também sei o mal que eu não posso mais praticar, mas esse eu ainda pratico. Porque nós somos assim mesmo, crianças espirituais aprendendo e nós chegaremos lá. Nós temos três informações importantes sobre essa coisa da interiorização. Por volta de uns 470 anos antes do Cristo, mais ou menos, Sócrates, aquele grande pensador grego, disse assim: Olha, conhece-te a ti mesmo. E ele, na época, causou um espanto, porque ele era um filósofo falando tanto, de tantas teorias filosofais que ele trouxe. E no fim, quando ele disse, alguém perguntou: qual é o resumo da tua obra? O que você quer dizer com tudo isso que você traz na filosofia? Ele respondeu: Conhece-te a ti mesmo. Isso é muito sério para nós. Aí, por volta de, de, uns dois anos, uns dois mil anos atrás mais ou menos, veio Jesus e Jesus falou assim: O reino de Deus está dentro de vós. Falou do reino, falou, falou, falou. Cadê o reino? Está dentro de você. E aí século XIX, vem Emmanuel e fala assim: Examina-te. A essência que ele deixou para nós, examina-te, ou seja, é conosco. É aqui dentro. Tem a ver conosco, né? Então que a gente rapidinho faça esse mergulho para dentro de nós para poder fazer o tal do autoburilamento, né? E aí dois convites para nós lermos mais, porque a leitura nos Abre a mente, nos ajuda a viajar, compreender e melhorar. E o outro convite é para a prece, porque toda prece floresce. Nós precisamos fazer prece, confiar na prece. Sempre eu trago isso para nós, a imagem de Jesus olhando para a terra, cuidando da terra. Sempre me emociona e a grande lição que eu gostaria, né, meu sonho de consumo com relação a ele. Aprendei de mim que sou manso e humilde de coração, e um dia nós chegaremos lá, com certeza. Era isso, gente, muito obrigada, viu? Obrigada. Queridos, nós vamos agora fazer a nossa prece de encerramento. É, as pessoas que gostam de fechar os olhos fiquem à vontade, mas tem gente que não gosta, mas não tem problema, desde que mantenha a concentração. Essa é uma questão de menos importância. O que a gente convida é para ficar todo mundo tranquilinho, relaxar, solta o ombro, respira e vamos assim nesse momento manifestar um profundo agradecimento a Deus. Por esta vida que nós conhecemos, nós falamos da reencarnação, estudamos, acreditamos alguns de nós, mas a gente tem certeza desta que está aqui conosco agora. Então, por esta vida que nós temos, nós agradecemos a Deus profundamente por tudo que Ele nos ofereceu nesta vida. Agradecemos também a Jesus, que é o nosso mestre, o nosso modelo, o nosso irmão mais velho, como a gente costuma dizer agradecer a ele pelo seu evangelho que é um verdadeiro código de conduta que nos ajuda tanto a conduzir a nossa vida de formas melhores agradeçamos também a mãe maria espírito doce generoso tão amorosa que protege a todos nós com seu manto de amor e de carinho agradeçamos imensamente a todos os trabalhadores do plano espiritual que cuidam das igrejas, dos templos, das casas espíritas, de todos os lugares aonde as pessoas se reúnem para louvar, pedir e agradecer a Deus. Nós agradecemos em especial aos mentores desta casa tão querida, o semeador, que cuidam desse espaço com tanto zelo, para que cada um de nós, quando chega aqui, encontre um lugar acolhedor. E nós então agradecemos também nesse momento por já estarem cuidando da nossa nova casa, da nossa nova sede, preparando o terreno para que nós cheguemos todos lá. Vamos também agradecer imensamente aos nossos mentores particulares, nossos guias anjo da guarda, seja o nome que nós queiramos dar, mas agradecemos a eles por estarem sempre conosco. Nos inspirando coisas melhores para a nossa vida. E cada um de nós também, vamos manifestar um agradecimento muito grande a si próprio por ter vindo até aqui, por ter se dado esta oportunidade de reflexão sobre a doutrina de Jesus, sobre a doutrina espírita, sobre o amor e sobre tudo aquilo que pode nos fazer melhores. Que Jesus abençoe a todos nós. Que nós tenhamos uma semana abençoada, profícua, que a gente consiga dar conta dos nossos trabalhos, mas que a gente faça isso com muita coragem, com muita galhardia, com muito otimismo, com muita alegria. E pedir, por fim, a Jesus que nós possamos levar para os nossos lares, para as pessoas amadas que lá ficaram, ou mesmo aqueles que voltam sozinhos para casa, mas que todos nós possamos levar esta alegria e esta benção que nós recebemos aqui esta noite que assim seja graças a Deus e muito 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 obrigada muito obrigado Marivone pessoal só lembrando que na próxima quinta-feira nós já estaremos na nova sede tá bom e lembra que lá o estacionamento ele é pago tem o um custo de R$ reais para os avulsos tá bom aqueles que vão é, passar por assistência, só aguardar sentado nos seus lugares. Aos demais, até a próxima quinta, na nova sede, Avenida Valvire, 165.